Good evening, dear families and students. Welcome to another live. Today we have a pleasure of having Vincent here. Boa noite, queridos alunos, queridas famílias. Hoje nós temos o prazer de ter o nosso querido professor Vincent Dilley aqui. Como você está, Dilley? Estou muito bem. I'm fine, thank you. Oh, great. Pessoal, hoje nós vamos falar sobre alguns assuntos muito importantes. E um deles é sobre a Irlanda, país de onde Vincent veio. Então, pessoal, primeiro, antes de tudo, vamos apresentar para o pessoal. Eu sou o professor Fábio Soga, coordenador do Núcleo de Internacionalização. Vincent, ele é o professor do High School há 10 anos aqui no colégio. Ele trabalha aqui no colégio há 10 anos no High School, não é verdade, Vincent? É verdade. Isso. Então, vamos ver como é que é essa estrutura do Colégio São Miguel Arcanjo. Vamos lá? Muito legal. O Vincent agora vai falar um pouquinho para a gente das memórias que esse vídeo te traz, Vincent. Ah, muito obrigado, Fábio. Realmente, isso trouxe muitas saudades da Irlanda para mim. Até ouvindo a música aí, eu até pensei em fazer uma dança irlandesa, mas não trouxe meus sapatos para dançar aí, sabe? Por causa disso, ouvindo a música, eu ia dar uma dança. Você ia dançar, Vincent? Mas fica para outra vez. Mas não dá para dançar sem as botas? Não, acho que hoje não vai dar. Não ia ser a mesma coisa. Então, eu trouxe lá que Irlanda é um país antigo. Realmente, você viu os lugares lá que são mais antigos do que os pirâmides do Egito. Uns 5 mil anos, 5, 6 mil anos atrás, tem aqueles lugares onde eles enterraram os reis da Irlanda. E falaram das belezas da Irlanda, a música, a literatura, as mulheres. E outras a beleza coisas. Feminina da a Irlanda. A beleza feminina, isso. Exatamente, a beleza feminina.
Tem um jogo lá que mostrou aí, um jogo típico da Irlanda, que se chama hurling. Esse jogo tem 2.000 anos. Então, eu jogava esse jogo na Irlanda. Jogava bem, marcava gols aí, igual o cara que mostrou aí, mostrando. Ele marca gol, então eu também jogava na frente, era meu esporte número um. O futebol, o soccer era o número dois. Ô Vincent, eu lembrei agora que eu e o Vincent fomos fazer um curso, um treinamento em Vitória. E a gente estava indo, à noite, a gente estava caminhando para jantar, né? Sim. E aí o Vincent foi me falando que ele jogava muito bem. Era zagueirão, né, Vincent? Exatamente. Olha! Também tem o presidente dos Estados Unidos, o Joe Biden, está lá. Temos muito orgulho que Joe Biden e os ancestrais dele vieram da Irlanda. Então, ele vai mudar os Estados Unidos vai ser um país que vai liderar o mundo, vai participar de tudo, vai ser um exemplo para o mundo. Então, os ancestrais do Joe Biden vieram da Irlanda para os Estados Unidos. É por causa disso que ele está aí. Ah, legal. Sim. Olha, Vincent, vamos ver aqui, ó. Você conhece o Horácio, não? Conheço. Horácio, gente boa, né? Muito boa. Gente fina demais, um grande abraço pro Horácio. Mandou uma mensagem aqui, ó. Paz e bem, passou da hora de todos no Brasil ter acesso a uma segunda língua. Vamos incentivar cada vez mais. A irmã Selma diz o seguinte, boa noite, paz e bem. Obrigado a todos que participaram na organização das lives e aos convidados. Hã? Muita gente aqui, ó. Ludmila, o pessoal do núcleo aqui, as professoras todas. Olha só que maravilha. A Priscila Moura manda boa noite, paz e bem. Diego Pio, boa noite. A irmã Selma falou que o lindo país. Parabéns, Vincent. Oba. Eu também achei muito bonito, viu, Vincent? Lindo demais esse país. Gente, agora vamos lá para a nossa próxima etapa? Vincent, fala para a gente aqui como é que foi a sua chegada aqui no Brasil, né? As dificuldades que você enfrentou por não falar a língua portuguesa. Como é que foi isso para você chegar aqui? Realmente, Fábio, foi muito difícil no início. Eu sabia um pouco, algumas palavras. Então, a primeira coisa, tive que fazer um curso de português em Brasília. Eu fui lá comprar passagem de avião. Então, eu comprei a passagem, consegui comprar. Eu perguntei lá para a moça, o avião vai reto? Então a moça falou, sim, vai reto, não vai assim, não, vai reto. Então eu entendi logo no primeiro dia que estava falando alguma coisa que não devia. Mas ela achou engraçado, então eu aprendi eu que... também achei engraçado. Que o avião ia reto. Eu pensei que ia parar em Belo Horizonte, em outros lugares, mas ela falou que vai reto. Depois eu andei de ônibus todo o Brasil aí para conhecer. Este ônibus passa, tá? Não, assim, passa no centro. Então, algumas pessoas me ensinaram, mas foi muito difícil. Quando você chega num país e não sabe a língua, você não vai aproveitar quase nada. Verdade. Daí, um grande motivo para que as crianças, né, comecem a desenvolver uma segunda língua na infância. Nós vamos falar sobre isso mais um pouquinho depois. Vincent, e me diga como é que foi, né? Você chegou aqui no Brasil, né? Teve as dificuldades, arrumou seu primeiro emprego. Você falou para mim que tinha um Fusca até, né? Depois, sim. Você fala do Fusca. Mas antes de chegar no Fusca, você se casou, né? De repente, não sei se foi o Fusca antes ou depois, mas enfim. Que é o Fusca primeiro. Fusca foi primeiro? Primeiro amor, Fusca. O primeiro amor. Que maravilha. Mas depois que você se casou, aí vieram os filhos. Sim. Né? E como é que foi a aquisição da Patrícia e do Gabriel, né? Sim. O inglês e o português em casa, como que foi isso? Então, com meu filho Gabriel, que nasceu primeiro, sempre comunicamos em inglês. Então, ele aprendeu desde criancinha tudo em inglês. E isso ajudou ele muito, porque ele realmente
corrigindo a maioria dos professores. Acho que nunca corrigiu o pai, mas os outros professores ele ia corrigir. Então, ele é nativo. Então, eu falei para você uma vez, ele foi para Londres num casamento do meu sobrinho. Ele ficou lá comigo. Ele conversava com as pessoas perfeitamente, sabe? Falando uma hora, duas horas, com pessoas que nunca encontrou na vida, até adultos. Todo mundo ficou impressionado com o inglês dele, porque ele falava igual um nativo. Realmente, é a maneira mais fácil para aprender a língua, a segunda língua, desde criança. Na verdade, é o que acontecia que, dentro da casa de vocês, ele falava inglês com você. Então, era todo um ambiente ali, uma situação real, né? Sim. E é isso que a gente procura fazer nas aulas aqui do programa Bilíngue, possibilitar e viabilizar situações em que as crianças possam viver, utilizar o idioma de maneira significativa. Não é verdade, Vincent? E a Patrícia foi a mesma coisa? A Patrícia é a mesma coisa. Sim. Patrícia é a mesma coisa. Ela falava um pouquinho menos, porque era um pouquinho mais tímida, mas o Gabriel aí era tudo em inglês, até os jogos dele ele sempre coloca em inglês. Tudo que ele faz é em inglês 100%. Legal. Então, como a gente falou, o Vincent ele é professor do high school, né? Professor do high school há 10 anos aqui. Então, vamos dar uma olhada na estrutura do Colégio São Miguel Arcanjo, do Núcleo de Internacionalização? Vamos lá? Nós temos aqui os nossos parceiros. Certo. International School, Brigham Young University, James Madison, tudo isso através da HSE. E agora, Núcleo de Internacionalização, nós temos. Programa bilíngue, do maternal ao sétimo ano. Middle School, do sexto ao oitavo ano. E o High School, Vincent, me ajuda? Nono, primeiro e segundo ano. Não é isso? Médio. E, além disso, Vincent, esse ano nós começamos as aulas de mandarim. Mandarim, uma ideia revolucionária da irmã Selma. Trouxemos um professor de mandarim. Nossos alunos estão falando mandarim, estão aprendendo mandarim. Muito bom. Você quer aprender mandarim? Ni hao. Oh! Você, ó, ô louco! Ô, Vincent, que isso? Great! I love it! Thank you. E também as aulas eletivas de espanhol, né? Muito bem. Conhecemos já a estrutura do Núcleo de Internacionalização do Colégio São Miguel Arcanjo. Agora nós vamos ver um vídeo do nosso querido, da nossa querida aluna. Da Nicole, Vincent. Vamos muito ver, bom, Vincent. Muito bom. Então vamos lá. Nicole é uma menina excelente. Hey everyone, my name is Nicole. I'm a second year high school student, and I'm here to talk a little bit about my experience in high school. In high school program, my reading and my pronouncing improved a lot. I used to have difficult in understanding and comprehending words, but high school brought me much more confidence in that area. In high school program, we not only learn how to read and write correctly and clearly, but I also have a lot of courses. We learn American history, poetry, public speaking, Greek mythology. Our learning process is very fluent. We learn English by having direct contact with the language. Besides, we have exceptional professionals on our side. They are very caring for us, students, and they are always making sure that you are getting the most out of the learning that is provided. And that's it. Thank you so much for hearing me until here. I hope you have enjoyed it. Que orgulho da Nicole, né, Vincent? Muito bem. O que você pode falar da Nicole, Vincent? A Nicole é uma aluna excelente em todos os sentidos. Sempre presente, sempre fazendo as lições, sempre participando, sempre colaborando.
Eu já falei para ela que ela vai ser o valedictorian. Ela vai falar o nome do grupo no ano quando termina o ensino médio. Olha, não só a Nicole, mas os nossos alunos do high school, do middle school, os nossos alunos do colégio São Miguel Arcanjo, eles são maravilhosos. São, né? Mesmo. Não é porque nós trabalhamos aqui, mas a gente percebe que os alunos do colégio São Miguel Arcanjo, eles são diferentes. E a gente sente isso. Isso tudo é influência da família, né? Sim, é tudo influência da família. Primeiro lugar. A educação que os alunos do São Miguel Arcanjo têm, né? A gente sente solidariedade, a gente sente amor. Nesse momento de pandemia, eles foram muito solidários com muitos professores que estavam com dificuldades de compartilhar a tela, de fazer qualquer coisa necessária para que a aula acontecesse. Sim. Eles se voluntariavam para chamar o aluno que não estava na reunião. Olha, eles são maravilhosos. Vincent, mas você, a gente estava conversando até antes da live, você falou algumas coisas interessantes sobre os alunos que cursaram high school, sim, né? E onde que eles estão hoje, né? O que que eles estão fazendo hoje? Sim, na verdade, Fábio, tem vários alunos que estão fora do Brasil, estudando nos Estados Unidos e no Canadá, principalmente. E até na cidade do Toronto, do Canadá, no ano passado, teve duas alunas, um fazendo a pós-graduação e outra fazendo a faculdade, na cidade do Toronto. E tudo isso é possível por causa do high school. E tem outros alunos que foram para a Califórnia, ganhou bolsa de estudos, para a Flórida, em outros lugares nos Estados Unidos. Então, realmente, isso abre o mundo, vai progredindo na carreira através da educação e do high school. Então, isso ajudou, acho que uns 10% dos alunos já foram lá fazer uns estudos dos Estados Unidos por causa do high school, beneficiaram muito por causa disso. Legal. Agora nós vamos assistir o segundo vídeo de um outro, sim, aluno do high school, da Ana. Vamos lá? Hi, my name is Ana Clara, and I am the last year of high school. During the high school program, I didn't only learn to form sentences or about grammar, but I also learned in English subjects like economics, US history, English literature, speech, and others. Moreover, during the course, we wrote a lot and read many speeches of important figures, like Steve Jobs, who taught me to always be hungry and foolish, to be willing to learn new things. Also, the high school program helped me develop skills like speaking better in public. It made me improve as a student too, and will help me in my professional life. Vincent, Ana Clara. Ana Clara, eu lembro, Ana Clara, quando ela fez aquele oratório no primeiro ano do high school, ela foi o melhor aluno da turma. Então, é interessante, Fábio, saber que o número um habilidade que as empresas americanas querem dos funcionários é a habilidade de fazer bem em público. Falar em inglês, em público, e comunicar bem, se expressar bem. Não tanto como Barack Obama, que era o melhor do mundo durante muitos anos, mas se comunicar e falar em inglês é isso que os alunos aprendem no high school. Então, eles vão muito bem nas empresas americanas, que tem muitas aqui no Brasil, no futuro, por causa das habilidades que eles aprendem no high school. Que é o public speaking. Exatamente. Public speaking. Exatamente. Isso daí eu acho que é muito importante, Vincent, porque
alguns conteúdos, eu falo isso sempre, alguns conteúdos que os alunos estudam no colégio, eles estudam, mas dependendo da carreira que ele for escolher, esses conteúdos não vão fazer sentido para eles. Mas algumas habilidades, e public speaking é uma delas, eles vão levar para o resto da vida. E isso tudo é desenvolvido no high school, né? No middle school, programa bilíngue também. Os alunos gravam vídeos fantásticos, sensacionais. Vincent, você estava falando também sobre alguns alunos que não estão atuando fora do país, mas dentro do país, e alguns conversaram com você nesses 10 anos de high school que você tem. O que você pode falar sobre esses alunos? Sim, na verdade, Fábio, o high school ajuda os alunos muito a desenvolver uma outra maneira de escrever, de expressar. Nos últimos 10 anos, acho que tem uns 10 alunos que alguns já se formaram médicos e outros estão fazendo, estão querendo fazer. Então, o high school ajuda eles a conseguir esse objetivo. Também, eu acho que, Fábio, nesses 100 alunos ou mais, uns 40, 50% deles que fizeram high school estão estudando em faculdades públicas. Isso é muito bom, isso é um nível muito alto, porque eles aprendem no high school uma outra forma de escrever, principalmente. Isso consegue, eles conseguem entrar nas faculdades públicas, que é uma grande expense saved para os pais no futuro. É uma economia. É uma economia para os pais no futuro. Exatamente. O Vincent, o Horácio aqui, nosso grande Horácio, trabalhou com o Vincent muitos anos aqui. O Vincent tem 10 anos no high school. O Horácio trabalhou. O Horácio era coordenador, não era, do high school? Durante 8 anos. Grande Horácio. Um beijo no coração do Horácio. Ó, ele tá falando assim, ó. You are my brothers in arms. That's it. So we are three brothers. Yeah, that's it. Yeah, Dire Straits. Brothers in arms. Ludmila diz o seguinte aqui, ó. A nossa querida professora. Há várias teorias chomskianas que falam da habilidade infantil de aprender idiomas com maior facilidade até os 7 anos de idade, fazendo o que o Vincent fez com o filho dele. Que bom. Não é verdade isso, Vincent? Verdade, verdade. É verdade. Isso daí, nós vamos falar sobre isso mais tarde, mais a fundo, né? Agora, vamos aqui ver o nosso terceiro vídeo. Muito bom. Mais um aluno, agora é o Vitor. Vamos lá? Legal. Muito bom. Hi, my name is Vitor Greco. I'm the second year of high school, and this year I finished the high school course. Being part of high school was such a unique experience where I learned English not by conventional way, but studying all kinds of things and subjects in English. You are different because you are not there to study again verb to be or phrasal verbs. You are there to improve and practice your English by learning another things like history or economics and things like that. For me, that was the best part because by the time I improved a lot my English by making it casual. Beyond that, another pillar of high school to me was Teacher Vincent. He was an incredible professor, being with us on mornings and afternoons, always able to help in all the assignments, and I know I can speak for the whole class here, that we send after midnight and Teacher Vincent was there to correct. So the only thing I can say here is that high school was incredible to me and that I would not like to have missed it for anything. Vitor Greco, hein? Thank you, Vitor. Gostou do que ele disse? Yeah, I liked it a lot. I loved it. You love it? Yeah, great. Yeah. Okay. Yeah, really good. Olha, o Vitor, né, como todos os outros alunos também,
O Vitor, ele é fantástico, né, Vincent? A great student. A great student. Vitor, Ana, yeah. Os alunos do high school, do middle, do colégio. Yeah. O que você pode falar do Vitor aí? O que ele comentou sobre as matérias do high school? Não, realmente o Vitor aproveitou muito bem do curso. Ele sempre estava acompanhando o que estava acontecendo nos Estados Unidos. Por exemplo, ele fez uma redação sobre Black Lives Matter, vidas negras importam, porque isso estava acontecendo nos Estados Unidos. Então, Vitor estava acompanhando, ele escreveu muito bem sobre isso, a escola lá do James Madison gostaram muito do que ele fez. Então, Vitor era um aluno sério, e sempre participando e aproveitando o máximo do high school. Isso que você disse sobre o texto que ele escreveu, era um assunto que estava, como o Vincent acabou de dizer, estava acontecendo lá nos Estados Unidos, que foi aquele ato horrível. É isso, né? Certo. Que aconteceu com um negro americano lá, e o policial com o joelho no pescoço dele. Sufocou até ele, e ele pedindo ajuda. Sim. E realmente é uma tragédia, né? Vincent, aqui é o seguinte, ó, o pessoal está falando aqui, ó. A Vitória está com saudade de você, Vitória Gaspar. Foi sua aluna. Yeah, I remember Vitória. Hi, Vitória. Yeah. O time aqui do Núcleo de Internacionalização também. So cute to hear Vincent's accent. Tatiane falou. I would prefer to be talking in English, okay? I've been talking in English since my first word were mommy or daddy or whatever. So I've been talking in English for a lot longer than I have been in Portuguese. Agora, quem não entendeu o que o Vinícius falou, ele disse que ele preferiria estar falando inglês, né? Porque, enfim, a língua dele, né? Desde criança, né, Vinícius? É, exatamente. Você começou a falar quantos anos, Vinícius? Quantos anos você começou a falar, Vincent? Não, eu estou 30 anos falando português. Não, mas... Falar de bebê. Uns 60 anos. Mais ou menos. Então, eu estava falando antes aí que quando eu estava novo, aí, até 10, 15, 20 anos, eu ia ler um livro por semana. Não tinha muitas outras coisas para fazer naquela época mesmo, mas nem televisão tinha. Então, eu estava lendo um livro por semana. Mas isso ajuda muito. Eu recomendo para todos os professores. Muito bom. Ter o hábito. Você fala muito bem português, Vincent. Eu tenho um sotaque bem. Que agora entro no supermercado. Você não é daqui. Não, eu sou do sul. Sou do Rio Grande. Então, sou Filipão, aí, irmão do Filipão. As pessoas acabam acreditando que sou irmão do Filipão. Agora é o seguinte, quem acha que o Vincent parece o Filipão, manda no chat aí. Agora vamos ver. Durante a Copa de 2002, Fábio, meus conhecidos na Irlanda falaram, nossa, você deu muito bem no Brasil, você é o técnico da seleção. Falaram que é parecido com o Filipão. Ficou famoso, hein, Vincent? É. Que maravilha, hein? Eu gostei dessa. Olha, gente, quando eu cheguei aqui no Colégio São Miguel Arcanjo, conheci o Vincent, a gente pode perceber o carinho que os alunos têm por ele, e os alunos que estudaram com ele, o carinho e o respeito, o que os alunos falam do Vincent é espetacular. E aí, quem convive com o Vincent, né, conversa, como a gente teve a oportunidade de viajar juntos, para fazer, a gente percebe que o Vincent é um ser humano incrível, fantástico. Uma pessoa do bem, completamente do bem, comprometida com a educação. O Vitor, aí na fala dele, falou uma verdade que todos os alunos dizem. O Vincent ajuda em tudo que for necessário para os alunos, nos assignments, né? Em tudo que os alunos precisarem, o Vincent está lá. E eu percebi isso logo que eu entrei. Eu lembro, eu vou contar uma história aqui rápida, que quando eu entrei, eu queria tirar uma foto lá da aula do Vincent. Você lembra, Vincent? Sim, sim. Aí o Vincent falou assim, não, depois tira. Mas eu não consegui tirar a foto, viu, Vincent?
Não. Não consegui. Mas eu tirei nas aulas online, né? Ah, tá. Você lembra, né? Sim. Ai, Vincent, ó, eu quero agradecer demais a sua presença. Ô, Vincent, eu vou convidar para você ficar mais. Depois vai vir as meninas. Sim. A Mônica e a Liz. E eu quero que você fica com a gente. Você fica? É melhor. Agora entra a beleza. Sai de cena. Não é isso. Não, você vai ficar. Sai de cena é experiência. A experiência. Tá bom? Não, mas pode ficar aqui. Peraí, não vai embora, Vincent. Não vai embora. Olha só. Gente, vem aqui, Vincent. Vem aqui. Olha só, pessoal. Então agora nós vamos. Presta atenção aí, Vincent. Nós vamos ver um vídeo de dois ex-alunos nossos. Um fez high school. A outra não fez high school, sim, mas trabalhou aqui com a gente e um trabalha aqui com a gente. Vamos lá? Vamos lá. Hi, my name is Victor. I'm 19 years old and I graduated high school about 2 years ago. Attending the high school program was a unique opportunity for me. My English has improved a lot because during the classes, you feel like you were in another country for a few hours. I've learned many interesting and different subjects like economics, United States history, government, speech, etc. My first achievement in life as a consequence of attending the high school program was when I got my first job. I have been working in Colégio São Miguel Arcanjo for almost 2 years as a teacher's assistant, mostly during middle school classes. The high school program widens your possibilities for the future, because it gets much easier to enter into a foreign university. So if you have the opportunity to attend high school, don't waste it. Hi, my name is Maria Catarina, I'm 21 years old, and I work as an autonomous translator and also as an English teacher. I studied at Colégio São Miguel Arcanjo from kindergarten to high school, and I think the learning process of another language since I was a child was very important to my knowledge and my professional situation nowadays. Last year, I graduated at Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, and I'm very happy for all the achievements that this learning has provided me. I've also had the opportunity to work at Colégio Franciscano São Miguel Arcanjo as an assistant teacher, which was a great experience for me. So I think it really works to persist in the learning of another language, especially if you are young. Olha só, que orgulho. Vitor continua aqui trabalhando conosco e a Nina. A Nina, ela trabalhou aqui, viu, gente? Ó, vocês já viram que chegou, hein, Vincent? O Vincent está ali, ó. Você vai voltar, né, Vincent, depois? Vai voltar. O Vincent vai voltar, viu, gente? O pessoal já está aqui no chat, ó. Cadê o Vincent? É, Vincent? Ah, ele falou que está lá, gente. Olha, apresentar, então, a Liz e a Mônica. Mas antes de falar com a Liz e com a Mônica, pessoal... A Nina, ela é uma tradutora hoje, ela traduz livros, então a gente tem bastante orgulho da Nina. E o Vitor é sensacional, faz um trabalho com a gente aqui muito importante, no Middle School, ele auxilia a gente no que for necessário, no programa bilíngue. Gratidão ao Vitor, Nina, ao nosso time, aqui ó, todo mundo, Juliana, Tatiane, a Luciana, a nossa parceira da HSE está aqui. Mas, bom, Liz, bem-vinda. Mônica, bem-vinda. Obrigada. Vocês obrigada. Podem se apresentar. Tá bom. Boa tarde. Estou muito grata de ficar aqui por esse convite. Eu sou Liz, sou colombiana, tenho 29 anos, estou cursando mestrado e estou muito feliz de poder compartilhar minha experiência aqui no Brasil com o idioma e aprendendo uma nova língua também. Que maravilha, Liz. Mônica? Meu nome é Mônica Gatulin, eu estou aqui há 14 anos, não vou falar a idade. Sou casada com um brasileiro e tenho duas crianças, uma menina de 14, Kiara, e o menino de 6, Matias.
Os dois estudam aqui no San Miguel. Maravilha. A Liz, ela vai falar sobre as experiências dela. Então vamos lá, vamos colocar aí na imagem Cidadãos do Mundo, não é isso, Liz? Vamos lá. É isso mesmo, professor. Bom, eu quero contar um pouquinho acerca de minha experiência e tendo em conta a live que como os idiomas nos permitem às pessoas conhecer diferentes culturas, diferentes idiomas e que abre muitas portas no meio acadêmico, laboral, profissional, social. Então, eu sempre falo para aqui, para as pessoas que eu ensino minha língua, que aprender idiomas é um dos melhores investimentos que qualquer pessoa pode fazer. Então, sempre incentivo para que as pessoas consigam ter esse amor pelo conhecimento de novas línguas. Bom, então vamos ver por que é importante aprender espanhol. Como brasileiros, eu acho que vocês têm ao redor do Brasil muitos países que têm fala espanhol, né? A gente é latino-americano e tem que se comunicar, né? Então, acho muito importante que tanto brasileiro consiga aprender espanhol, sendo uma das segundas línguas mais faladas no mundo, com 450 milhões de pessoas que falam, que têm essa língua materna, e quase 500 milhões que são as pessoas que, total, são as que falam, né? Então, acho que isso vai incentivar a aprender esta língua, fazer novas amizades, conhecer outras culturas. E a gente também acha que espanhol só se fala na Europa, na Espanha, mas não é assim, não. Tem também em Guiné Equatorial que falam, dos países latino-americanos, e grande parte dos Estados Unidos também falam espanhol. Pode ir. Bom, eu quero que vocês conheçam um pouquinho de Colômbia. Algo muito curioso que aconteceu aqui no Brasil, que as pessoas acham que eu sou boliviana, peruana, mas é muito diferente quando a expressão, quando eu falo da Colômbia. Colômbia, onde fica, né? Então, eu acho que é muito legal falar um pouquinho acerca de meu país. Meu país tem 48 milhões de habitantes, que é quase a população de São Paulo, né? Eu venho de uma cidade, do interior, que ela é muito pequena. Mas, bom, meu país é um país de crença laica, mas sempre predomina a crença católica. E nossa cultura, a cultura da Colômbia, é derivada de espanhóis e também pessoas indígenas e pessoas africanas, que são os escravos que os europeus trouxeram, né, no tempo da colonização e tudo mais. Bom, como aí vocês conseguem ver no slide, e aí vocês podem ver que a nossa moneda é o peso colombiano, que nosso presidente é Iván Duque. E, bom, Colômbia é um país muito diverso. Colômbia é um país que tem muitas montanhas, e algo muito curioso, né, que quando eu falo aqui, é que Colômbia não tem estações. Então, você vai aqui, você tem muito calor em uma cidade, a meia hora você está morrendo do frio, professor. É isso. E Liz, eu conversando com você também, outro dia você me disse da sua experiência quando chegou no Brasil, né? Como é que foi isso daí? Bom, eu tive muita experiência faz no ano 2016, quando eu vim de intercâmbio. Minha primeira vez que eu vim aqui no Brasil foi a fazer um intercâmbio em Teresina, Piauí, nordeste do Brasil. Eu apoiei fazer um projeto de ex-marketing para uma fundação de proteção e amor aos animais. E como foi? Sempre foi positiva, professor. Eu fui bem acolhida pelas pessoas. Brasil sempre foi muito assim, sabe? Me acolheu muito bem, tudo, sempre foi assim.
Bom, aí como você falava, né? Então vamos a contar um pouquinho mais sobre minhas experiências. Aí eu preparei, pode seguir. Eu quero contar acerca do meu primeiro contato que eu tive com a língua. Aquela menina se chama Stephanie. Ela foi à minha cidade. Eu estava fazendo um voluntariado de acolher a muitos estrangeiros, porque eu sempre gostava muito de conhecer culturas, pessoas. E a gente fez uma amizade. E ela era brasileira, ela me ensinou a pedir informações. A gente compartilhava muita cultura, compartilhava diferenças. E ela me incentivou para eu fazer meu intercâmbio aqui no Brasil. Fazer esse intercâmbio me permitiu conhecer pessoas de quase todo mundo. Aí, nessa foto que vocês estão vendo, são todos os intercambistas que estivemos aqui em Teresina. Havia chineses, gregos, havia mexicanos, colombianos, peruanos, bom, de França. A gente fez muita amizade de todo mundo, que acho que um dia eu tenho que ir lá a visitá-los. Que maravilha. Ô, Liz, e como é que foi para você quando você veio para o Brasil pela primeira vez? Você já falava português? Você sentiu dificuldade em se comunicar? Eu não sabia muito, não. A gente só conhecia muito pouco informações. Mas, na primeira experiência, eu achava que falava português. Ainda acho que falo português, mas eu acho que falo 10 palavras em espanhol e uma em português. Mas o sotaque ainda está mudando, né? Mas a gente dá para um jeito, como fala aqui no Brasil. Sempre tem um jeito para se entender. Sim, é isso. Isso é importante. Olha, tem algumas mensagens aqui. Ô, Vincent, depois você vai voltar, né, Vincent? Que aí a gente quer saber mais sobre a sua formação. É importante falar sobre isso. Você vai voltar aqui depois. Algumas mensagens aqui, ó. Falando que a Colômbia é o melhor país do mundo, a comida é excelente. É verdade. Hã? É verdade, verdade isso? Maravilhosa. Verdade? É muito bom. Ah, ó, a Eliette está dizendo aqui que muitos alunos falam com muito carinho do Vincent e do Horácio. Que maravilha. E merecidamente, viu? Horácio e Vincent, sensacionais. Cristiane Romero disse, nossos alunos têm um excelente ensino. É. De verdade, temos. Não temos? Tem sim. A Mônica pode falar, ela tem filhos aqui. Não é brincadeira, não. Enfim, aqui, ó. Vamos ver. Sheila Carli, esse sotaque do Vincent é incrível. Parece o Filipão. Ele falou que só falta a conta bancária. Ser igual. Luciana Calisto, nossa parceira HSE, fala Education matters. Isso é completamente a verdade. A educação faz toda a diferença, né? Enfim, vamos lá. Agora, Sérgio Montini, keep up the great work at Samyar, Vincent and Fabio. Ó, os pais são bilíngues aqui. Vai brincando, Vincent. Um abraço, Sérgio. Mas aqui, ó, Larry's World, great work, teacher. Thank you. Irmã Selma diz o seguinte, seja bem-vinda, Liz e Mônica. Obrigada, irmã. Obrigada, irmã. Grande abraço para você. Ai, que maravilha. Vamos ver aqui mais algumas mensagens. Juliana Campani Santos. Isso mesmo, Eliette. Faço parte de um grupo de ex-alunos. Professor Horácio é unânime. Todos se referem a ele com muito carinho. Horacião, ó, você é o Highlander. É, grande Horácio. Latara Miranda, Colômbia é incrível. É verdade. É, perfeita. Ih, que maravilha. Bom, ô Liz, vamos continuar então. O que mais você pode falar? A gente tá pedindo para a Liz falar sobre a Colômbia, a cultura, né, as experiências dela, porque a gente sabe que para você realmente
dominar uma língua, né? Se comunicar, não basta simplesmente você saber algumas frases, alguns vocabulários, algumas estruturas. Você precisa também conhecer a cultura, os costumes, vivenciar de fato, né, aquela língua de forma significativa, né? Isso é muito importante. Vamos lá, Liz, então? Vamos lá. Pode continuar, Liz. Bom, algo muito lindo do meu intercâmbio aqui no Brasil foi as palestras que a gente fez na faculdade, ensinando às pessoas sobre como no, sobre a importância de cuidar dos animais, de protegê-los, de amá-los, de acolhê-los. E, bom, fui famosa também lá por Piauí Professor. Aqui hoje fazendo um live, lá também saí no jornal e também saí na internet também. Oh, que chique, Liz! Aí pode ver as evidências. Vamos passar então para, olha, vamos mostrar a Liz no jornal. No jornal, viu? Ou depois você vai me dar um autógrafo. Então, ao final, professor. Ao final, como assino, né? Assino. Bom, então foi uma experiência muito grata, professor. Todas as pessoas que me acolheram em Piauí fizeram que meu intercâmbio fosse um sucesso. Tanto as pessoas com as que eu morei, com as amizades que eu fiz, que graças a essas amizades que eu fiz e eu cuidei, são as que me permitiram fazer hoje um mestrado aqui em uma das melhores faculdades em São Paulo, que é a FEI. Ah, e me fala uma coisa, Liz. Você conheceu quem fazendo esse mestrado na FEI? Me fala, quem você conheceu? Falo, sim. Bom, uma das pessoas que eu conheci foi a professora Francisca Cosme. Em casa dela, a gente fazia minha dissertação. Então, a gente fez uma amizade muito legal. Eu continuei falando com todas as pessoas que eu fiz amizade no Piauí. E um dia ela publicou que mestrado, doutorado em Brasil. Aí ela publicou que estava fazendo doutorado, aí eu aproveitei para dar um parabéns a ela. E ela me falou, Liz, aplica, que você também consegue. E, bom, essa é a história que eu estou por aqui, em São Paulo, estudando meu mestrado. E aí, fazendo mestrado, quem você conheceu fazendo mestrado? Ai, ela é a melhor pessoa do mundo. Quem? A melhor pessoa do mundo mundial. A melhor pessoa do mundo? Mundial. Ah. Tem uma música que fala assim, do mundo mundial. Do mundo mundial. Isso. A melhor pessoa do mundo. A irmã Selma. A irmã Selma. O anjo, minha vida. É a irmã Selma. É verdade. Quando eu comecei a conversar com a Liz, né, para a gente organizar a live, a irmã Selma me falou da Liz, enfim... Falou que era uma pessoa incrível, maravilhosa. E primeira vez que eu conversei com você, a gente realmente pode perceber o quanto você é maravilhosa, uma pessoa iluminada, de um coração enorme, que merece tudo de melhor nessa vida, né? Obrigada. Então, existem algumas coisas que acontecem na nossa vida que ficam marcadas, né? Eu tenho certeza que esse convívio que você teve com a irmã Selma, isso vai ficar marcado na sua vida. E aí vai trazendo outras pessoas, você vai fazendo amizades. Fez amizade com a Mônica, que é a mãe da Chiara e do Matias. Vocês se conheceram aqui. A Mônica, no dia que vocês se conheceram, já te convidou para conhecer a empresa dela, que é uma fábrica de roupas. E depois já convidou a Liz para comer uma pizza em casa. E aí era meia-noite e elas estavam lá comendo pizza. Assim mesmo, professor. Não foi? É assim. Olha que maravilha. Os colombianos, quando começam a falar, não tem fim, viu? Ai, meu Deus. Que maravilha. Olha, aqui... Ô, Vincent, você tem que voltar daqui a pouco. Por quê, ó? Ai, meu Deus. A Eliane está dizendo assim, ó. Aprendi muito com o Vincent quando ingressei no grupo de leigos franciscanos. Ele tem um trabalho maravilhoso em nível social de caridade. A irmã Selma está pedindo para você falar sobre isso também. Depois você vai voltar. Aí, Vincent. Muito bem. Olha só. Vamos ler mais alguns comentários aqui? A irmã Selma já está agradecendo aqui
por antecedência, a participação de vocês três. Mônica, Liz e Vincent. Obrigada, irmã. A Ludmila falou, a Liz é muito simpática. Adoraria tentar gastar meu espanhol com ela. Você sabe que eu tentei, viu, Lud? Mas aí eu começava a falar em espanhol, vinha a palavra em inglês, não foi, Liz? É isso mesmo. Eu falei com ela a primeira vez. E o professor, ele falou, eu quero aprender espanhol. Eu falei, então vamos a praticar. Aí ele falava, depois inglês, depois português. Aí ele caiu em conta e disse, Liz, me corrija. Eu falo, mas no final. Aí ele... Que maravilha. Olha... Então, a gente vai assistir agora um vídeo dos nossos alunos, de um dos nossos alunos do Middle School, tá bom? Tá. Vamos assistir o vídeo do nosso aluno do Middle School? Vamos. Vamos. Na verdade, a gente vai assistir o vídeo da Bruna. Ok? Ready? Ready. Set, go! Hi, I'm Bruna, I'm 14 years old, and I attended middle school at Colegio São Miguel Arcanjo for 3 years. Having studied the middle school program helped me to get deeper into the English language, developing fluency in the language. The content studied during the course helped me to develop several skills to communicate better in English. I had classes in the afternoon with friends I already knew, thus facilitating interaction. It was an enriching experience that I will take for the rest of my life and apply in different situations. Bye! Querida Bruna Gaspar, que linda mensagem. Olha, a Bruna, todos os nossos alunos do Middle School são sensacionais. Muito obrigado pelo vídeo. Como vocês puderam ver, os nossos alunos aqui, ó, eles chegam no middle school, no high school, mas isso tudo também é importante a gente preparar os nossos alunos desde pequeno. Por isso é a importância da aprendizagem de idiomas, de línguas, desde a primeira infância. Né? Isso é muito importante. Não é verdade, Mônica? Exatamente. A Mônica pode falar bastante sobre isso, porque a Mônica teve... Dois pequenos, agora uma pequena grande. É. E um pequeno, pequeno. Não é verdade? Isso, a Kiara com 14 e Matias com 6. Então, os dois já sabem perfeitamente espanhol e a Kiara está perfeitamente no inglês. É, Matias ainda, ele mistura as palavras. Lembra que eu te falei esses dias? Ele fala para mim, mãe, eu tenho mucha hungry. Então, ele mistura. Eu tenho mucha hungry. Ele mistura tudo. É muito legal. É importantíssimo, realmente. Ele é trilingue. É. Trilingue. Isso. A Kiara já vai para a quarta. Nossa Senhora. Agora vai no russo. Isso. E como é que foi, assim, da mesma forma que o Vincent testemunhou aqui, em casa, como é que funcionou? Porque eu lembro, eu ia dar aula pro nenê. Isso mesmo. Particular. E a Kiara era pequena? Sim, Kiara tinha 7 anos. 7 anos. Quando você foi dar aula para nós. E o Matias? Matias tinha 15 dias de 15 nascido. 15 dias. É. E como é que foi isso daí? Com a Kiara e com o Matias? Como é que funcionava? Então, quando eu cheguei aqui, eu engravidei no mesmo mês da Kiara. Então, eu não sabia absolutamente nada de português. Na realidade, para mim foi mais fácil... não passei tantos problemas como normalmente as pessoas vêm aqui, porque eu já fui acolhida por uma família, a família do meu esposo. Então, facilitou muito toda essa parte do aprendizado. E coincidiu que a pediatra da Kiara, ela era de filhos argentinos. Então, ela me indicou e me orientou que sempre falasse com a Kiara em espanhol. Então, nos primeiros anos... Eu não falava português. Não, primeiro ano, não falava português. Então, eu era obrigada a falar com a Kiara em espanhol. Então, ela aprendeu muito rápido. Minha mãe também vinha muito, a gente viajava muito para a Colômbia. Então, o contato com a Kiara, com o espanhol, foi muito fácil. Foi mais rápido natural. Que o que está sendo com o Matias. Foi natural. Isso, foi Exato. Bem mais natural.
Agora com o Matias, você já fala português? É, já enrolo mais, porque eu já falo português, e meu 90% do dia falando português. Então, às vezes, meu esposo e minha mãe me pegam muito, falam, tem que falar mais em espanhol, tem que falar mais em espanhol. E aí eu insisto, às vezes brinco com os amiguinhos dele, quando vai em casa, falo, hoje só vou falar em espanhol com todo mundo. E eles adoram. Tem a filha de uma amiga minha, Michelle, que a Lara adora falar espanhol. E aí passamos as tardes inteiras falando espanhol. Então, realmente, bem, bem bacana. Você está criando situações ali para que ele vivencie e treine o idioma. Isso é muito importante. Agora, acho que é um momento ideal para nós falarmos sobre essa importância. Porque quando as crianças elas estão ali naquele processo de aquisição de línguas, então, na primeira infância, o cérebro da criança está muito apto a receber informações e conhecimentos. Então, quanto mais informações e conhecimentos as crianças forem recebendo, esse momento, as crianças estão aptas para ir mandando essas informações e esses conhecimentos para a nossa memória de longo prazo. Então, quando você está lá, a criança está escutando, então ela escuta inglês, ela escuta português, então ela vai desenvolver as duas línguas. Escuta e se comunica em espanhol e com o neném em português, no seu caso. Ela está desenvolvendo as duas línguas simultaneamente. É o que acontece na educação bilíngue. E isso daí é muito rico porque, a partir do momento que a criança já adquiriu a língua materna, e futuramente, mais para frente, né, sei lá, com 15 anos, ela vai querer desenvolver uma segunda língua, ela vai ter mais dificuldade, porque ela já foi alfabetizada, né, na língua materna. Então, a partir desse momento, ela só vai usar o lado esquerdo do cérebro para a aquisição da segunda língua. Ao passo que, na educação infantil, na primeira infância, né, até os anos iniciais, ela vai usar os dois lados do cérebro, o cérebro inteiro. E aí, por isso que dizem assim, mas quando é criança, aprende mais fácil. Depois que ficou mais velho, é mais difícil para adquirir uma segunda língua. E aí eu te falo outra coisa. Quando você adquiriu, na primeira infância, duas línguas, futuramente, mais para frente, você vai adquirir uma terceira língua, vai ser mais fácil também, porque o seu cérebro já foi exercitado, já foi preparado para a aquisição de línguas. Sim. Então, aquele exercício que você vai precisar fazer para adquirir a terceira língua, você já praticou. Então, está lá na sua memória. Então, isso daí é o grande benefício pelo qual nós precisamos alertar a todos a importância da aquisição da segunda língua, terceira língua, desde a primeira infância. Então, com a Kiara, esse processo do espanhol foi muito mais natural, porque você proporcionava e se comunicava muito mais com ela em espanhol. Porque eu estava sozinha, assim, não tinha tantas amizades na época. Então, era só ela, eu, e meu esposo, que sempre me ajudou, e os familiares. Conforme foi passando o tempo, o círculo de amigos foi crescendo. Então, eu estava sendo mais forçada a falar em português. E a mesma coisa aconteceu que eu falei agora com o Matias. Ele fala, entende tudo. Quando minha mãe vem ou a gente vai para a Colômbia, ele entende tudo, mas ele ainda sente essa vergonha de falar. Mas a vergonha vai passar. Assim começou a Kiara também tinha vergonha. Agora, a gente vai viajar, ou quando viajamos a última vez para a Colômbia, ela tinha 7 anos, ela, no avião inteiro, ela falou em espanhol. Então, isso é muito bonito. O Matias vai pegar também. Vai, não é? Vai. Ah, isso aí. Muito bem. Olha só, agora nós vamos ver o segundo vídeo dos alunos do Middle School, tá bom? Porque a gente gostaria de poder compartilhar com as famílias toda essa experiência que os alunos do Middle School têm. Eles estudam assuntos muito importantes. E uma coisa que o Vincent falou que é muito, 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 assim, acho que a coisa mais importante que a gente pode ressaltar é public speaking. É o aluno estar preparado, né, para falar, para se comunicar em português, em inglês, em espanhol. Porque a gente costuma dizer aqui que no São Miguel Arcanjo,
Eu acho que o nosso maior objetivo é, quando eles saírem daqui, eles serem cidadãos do mundo. Ele poder estudar, escolher onde ele vai querer estudar, onde vai querer trabalhar, onde vai querer morar, não é? E assim, quando o Vincent pode, já falou sobre isso, Mônica, quando você chega num país onde você não fala a língua, é complicado de você viver, né? Então, isso eu acho que é o que nós e os pais dos nossos alunos podem proporcionar para os alunos, para os filhos, que ninguém vai poder roubar. Uma coisa que acontece quando nós viajamos para a Europa ou para os Estados Unidos, nós meio que enrolamos o inglês, mas sempre tem alguém falando espanhol. Então, nunca passamos nenhum problema em nenhum lugar, nem no Japão, porque sempre tinha alguém falando espanhol. Então, é realmente importante aprender uma segunda e terceira língua. Bom, primeiro, se a segunda é o inglês, perfeito. Mas, realmente, ir em outro país tendo um domínio de alguma das línguas é importantíssimo. Isso. E, além de você dominar a língua, eu acho importantíssimo a gente entender a cultura e os costumes, se familiarizar, porque você chega no país, então tem alguns costumes, tem algumas expressões que não são adequadas. Então, é importante você saber também, para realmente não passar por nenhum apuro, não é respeito, verdade? Respeito, não? Respeito pelo país que você está visitando, sim. Saber o mínimo de cultura desse país para não ofender. Exatamente, exatamente. Então, vamos lá, vamos ver mais um vídeo do nosso aluno Arthur Moya. Hi, my name is Arthur Moya Valério and I'm a middle school student. I would like to thank São Miguel's middle school program and teachers Ludmila Fávero and Fabio Soga for these amazing 3 years. During this time, we learned a lot about UN Global Goals, STEAM, science, technology, engineering, arts, and mathematics, some values and skills that will be very important for our future. Thank you. Que legal, né? Vocês gostaram do Arthur? Ele é fofo, eu conheço ele desde pequitico. Amigo da Guiara. Ele é fofo, Que maravilha. Muito obrigado pelo vídeo. Ó, agradecimento muito especial a todos os alunos que fizeram o vídeo. Vitor Greco, Nicole, a Ana, agora a Bruna, o Arthur. Tem mais aí. E também um agradecimento muito especial a Fernanda Múrcia, que fez a abertura dos vídeos. Um trabalho muito, muito, muito bonito. Obrigado de coração. Agradecer também toda a equipe aqui, ó, Rafael, Alisson, Lucas. Nossa Senhora, essa equipe é sensacional. O pessoal também que ajuda sempre na comunicação, no marketing, a Gisela, a Jussi, a Andrea, o Wagner também, que ajuda muito a gente. O Wagner também fez a vinheta, os banners. Bom, são tantas pessoas competentes aqui no Colégio São Miguel Arcanjo que é orgulho pertencer ao Colégio São Miguel Arcanjo. Sem contar os nossos professores, viu, Liz? Nossos professores são show. Imagino, sim. São show nossos professores. Muito bem. Ó, então agora, vamos conhecer um pouco da sua cidade, Liz? Vamos. Porque a gente está falando da importância de conhecer a cidade, né? De conhecer a cultura, não só a língua. E então vamos conhecer? Vamos conhecer Popayán. Fala, professor, Popayán. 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 Mas eu hablo muito bem. Muito bem. Ok, let's go. Ah, já falei inglês, né? Né? Você viu, né? Eu tô aqui no espanhol, mas aí já vem o inglês na cabeça. Sabe por que isso acontece? Porque eu já tenho a segunda língua desenvolvida e eu desenvolvi a segunda língua, não foi lá logo na primeira infância. E agora eu tenho mais dificuldade para desenvolver uma terceira língua. Então, quando nós somos pequenininhos, nossa cabeça é um campo vazio. Então, ali, o máximo de informação que a gente receber,
Né? Nossa, seria tão bom voltar o tempo atrás. Aí vai mandando para a memória, vai mandando para a memória de longo prazo. Né? E aí, o que, que é importante? Tem aluno que você fala, nossa, a pronúncia dele é perfeito. É perfeita, né? Ele fala perfeitamente. Por quê? Pequenininho, escuta, o que ele escutou vai para a memória de longo prazo. E aí ele reproduz. Ele reproduz como se fosse um nativo. Né? É, assim é o da Kiara. Quando a Kiara fala espanhol, o espanhol dela não é com sotaque de brasileiro. Ela fala espanhol como se fosse mexicana ou chilena. Eu estava falando com o professor Vincent, que ele escutou a Kiara falar em espanhol. Ele falou que o espanhol dela é nativo, não é um português que fala espanhol. Então, isso é importante. Eu tenho uma sobrinha que ela está morando nos Estados Unidos agora. Falei com ela mês passado, né? E assim, ela fala em casa, o pai fala português e inglês. Ela vai para a escola e assim, impressionante. Por quê? Ela está na primeira infância. Ela vai desenvolver as duas línguas de forma natural, né? Isso é importante. E é isso que nós queremos aqui no Colégio São Miguel Arcanjo, proporcionar para as nossas crianças todos os dias situações para que eles possam, os nossos alunos possam conviver e falar, mas tem que ser de forma significativa. Então, nós precisamos criar situações, né? Depois nós vamos ver alguns projetos que foram realizados, para eles realmente pôr em prática a língua, né? Vivenciar. Então, antes disso, eu vou dar uma lida aqui ó, no chat, vamos ver. Vamos ver se tem mensagem para vocês? Vamos. Vamos lá? Então, ó, aqui. Ó. Luiz Guilherme, parabéns por essa ótima live, focando a educação multicultural. Liz, com grandes experiências para compartilhar conosco. Ó, Liz, que maravilha. Obrigada. Aqui, irmã Selma diz, Mônica é uma mãe maravilhosa. Incrível a formação que ela está dando. Incrível a formação que ela está dando para os filhos. Obrigada. Ah, que maravilha. Obrigado, Mônica, por sua participação e partilha de experiências. Fernanda Kaline, muito bom ouvir sobre essas experiências das crianças com mais de um idioma. Muito obrigado. Quem mais está falando aqui? Ó? Aline, ai que fofura. Acho que foi para o Arthur. Gostamos muito fofo. A Cibele. É. Ó, então vamos agora ver o nosso vídeo. É isso aí. Tá esperto, Rafael. Tá esperto. Como fala o nome da cidade, Rafa? Popajan. Popajan. Foi bom? Foi bom, muito bom. Popajan. Mais parece meio japonês. olha lá, ali, já está a imagem do Popajan. Bueno, Popajan é uma cidade do interior. Ela é pequena, ela é muito antiga. É uma das cidades melhor preservadas da América Latina. Você sabia, professor? Ela é tão antiga. Acho que ela foi construída no século XVII. Então, ela está intacta. E lá, os convido a vocês para dar como uma viagem no passado. Aí vocês vão se achar no tempo da colônia, porque ela é uma cidade que é patrimônio cultural da humanidade. E é uma cidade muito pequena, 300 mil habitantes. Não? Quem conhece Indaiatuba, né? Assim, pequenininha, não tem muita indústria, é um setor turístico e também ponto gastronômico a nível mundial. Aí eu tinha um vídeo, mas não sei se dá para apresentar o vídeo. Enquanto a gente prepara o vídeo, vamos ver o vídeo da nossa aluna, da Kiara. Sabe quem é a Kiara? Conhece a Kiara, Mônica? Conheço muito bem. A Kiara. O colégio conhece muito bem também. A Kiara, olha, a Kiara canta bem, né? Canta. Kiara canta bem. Vamos lá, então? Vídeo da Kiara. Música.
Hola, mi nombre es Kiara. Soy de Locha Boanoa y voy a hablar un poquito sobre mi experiencia con el español y el inglés, que son grandes partes de mi vida. Yo sé muy bien el español porque mi familia toda, de la parte de mi mamá, es colombiana. Entonces yo ya fui allá a visitar a mis abuelos, mis primos, mis amigos, y es bien interesante. But I'm pretty better with English. All my life, I heard people speaking English in the TV, I heard music in English, and it was always pretty easy to me. Even when my mom put me in middle school global leader students from Samir, it was pretty easy for me. Like, all of it I already knew. All of it I already knew how to talk, how to communicate, how to understand, how to write, how to read. And so it was pretty easy. And till this day, I love to speak English. It's pretty cool. I can speak with a lot of people from other places and other countries. And it's good because it's not only for job purposes, it's for enjoyment. You can have fun speaking English. You can finally sing that song that you like so much, but you didn't know what it meant or how to pronounce it correctly. So finally, when you discover English, you can understand things. You can, like, explore a new world. It's something new, it's something incredible. You can't even understand, it's like your mind. When you understand another language that is pretty different than Spanish and Portuguese, você não consegue se acostumbrar com as coisas, porque é como um novo mundo. Es muchas cosas, son muchas cosas diferentes. Es tan interesante, tan único. Entonces, realmente, me gusta el español y el inglés. Y te recomiendo aprender nuevos lenguajes. Y besos. Olha, e aí, Mônica? O que, que você pode falar da Kiara? É fofa demais, gente. Ela, quando ela fala em espanhol, ela fala como se ela fosse gringa, vai. Ela fala o espanhol como pensando em inglês para espanhol. Coisa que eu não sou na cabeça dela mesmo. E a mudança, né? A Kiara lá em espanhol, tal, bum, já virou a chave pro inglês. É. Porque ela desenvolveu as duas línguas na primeira infância. Isso daí é importante. Ela desenvolveu as duas, então isso aí é bem natural para ela. E aqui, enfim. Irmã Selma diz, ó, espanhol é uma língua fundamental para a sociedade atual globalizada. Irmã Odete, estou amando a partilha da Mônica e da Liz. Irmã obrigada. A Eliane Amoroso diz, a Kiara escreve muito bem, tem poesias e textos, músicas lindas. E ela é muito boa também, a Ludmilla disse que ela é muito boa no inglês. Obrigada. É verdade. Ela foi minha aluna também, eu sei muito bem como é que é, né? E a irmã diz, a Kiara é incrível em espanhol e em inglês, parabéns a ela e toda a família. Muito bom. Olha, e agora nós vamos fazer o seguinte. Mônica, sabe o que eu queria te dizer? Que é muito importante o que você falou sobre essa questão de você falar, né, em espanhol com a Kiara, e aí o espanhol da Kiara ficou muito natural. E agora, com o Matias, essa dificuldade que você está tendo, porque nós precisamos, os pais precisam, de uma certa forma, criar situações em casa, viabilizar essa educação bilíngue. Porque, lógico, no colégio eles vão vir, vai ter toda aquela questão de se preparar, né, de se pensar em situações para que as crianças possam aprender, né, de forma integrada os conteúdos, desenvolvendo as línguas, porque é uma grande diferença entre você ter aula de inglês e você ter aula em inglês e em português. Então, futuramente, quando eles forem estudar fora, se for o desejo deles, ou até mesmo algumas faculdades aqui no Brasil, algumas disciplinas elas são ministradas em inglês,
Existe uma diferença entre você saber falar inglês e você conseguir ter aula em inglês, você conseguir aprender não só em inglês, mas também em português. Então, isso é importante. Então, algumas dicas que nós podemos dar aos pais, né, que não falam uma segunda língua, ou, de repente, a primeira língua não é uma língua estrangeira, né? Sim. Uma dica que nós podemos dar é sempre colocar para as crianças vídeos, principalmente aqueles vídeos, aqueles filmes que as crianças... Vai, Rei Leão. A criança já assistiu, sei lá, 50 vezes o vídeo. Então, ela já sabe a história. Coloca em inglês, o áudio em inglês. A irmã Selma falou uma vez, em uma palestra que ela fez, sobre o que é inevitável agora da tecnologia, como que a gente tem que tirar o proveito. Nunca vou esquecer isso que ela falou. É inevitável tudo que está acontecendo com a tecnologia, eles cada vez estão mais grudados na internet e tudo. Então, tem que tirar proveito disso. Então, tirar proveito disso é colocar eles mais para assistir vídeos em inglês, filmes em inglês. E o Matias já faz isso. A Kiara já faz direto, mas o Matias já está pegando esse tipo de coisas em inglês. Então, o nosso papel é fazer que essa coisa que nos apavora tanto, que é a internet, que a gente não tem o controle, fazer virar a nosso favor, fazer com que isso ajude para eles serem melhores pessoas, serem humanos mais humanos, ver o que acontece no mundo para eles melhorar, aproveitar isso, não tanto no idioma, sino como o que eu falo das outras culturas, respeitar, entender o que está acontecendo no mundo. Então, assim como chega tão rápido a informação, agora para nós na internet, essa parte é importantíssima também, aproveitar isso para a gente forçar mais eles em outro idioma. Porque é inevitável mesmo. O avanço da tecnologia, as crianças, elas têm tudo, todas as informações possíveis, mas nós precisamos, sim, acompanhar, filtrar, saber, encaminhar, acompanhar eles e direcionar. Acompanhando e direcionando. Mas, por exemplo, muitas crianças, elas se desenvolvem muito em todos os aspectos, né? Tanto linguísticos, também como valores, jogando. Sim. Jogando. Então, a Kiara joga muito inglês. Sim. O meu filho também, ele joga. Mas, muitas vezes, ele está jogando com alguns amiguinhos em português. E sempre que ele está jogando, eu falo, com quem você está jogando? Aí eu pego, escuto a voz. Eu escuto a voz, é a criança. Eu falo, hello. Aí eu converso, quando está em inglês, eu converso com os meninos em inglês. Os amiguinhos que ele está jogando, ele tem um grupinho agora lá de três, então eu chego em casa, eu... Tá, com quem? Com o Gus. Ok. Aí eu pego e falo inglês com os meninos, para estimular, para eles começarem a usar. Isso, justamente. A Kiara faz isso comigo, ela faz questão de eu... Quando entro no quarto, fala, mãe, vem aqui, fala em espanhol com meus amigos. Aí eles estão falando todos em inglês. Aí eu falo em espanhol, mãe, fala alguma coisa em espanhol. Aí eles todos dando risada. Então, realmente, ela joga com meninos lá do mundo inteiro. E ela faz questão que eu hable em espanhol ou em português. E é isso, é muito importante. Então, falando sobre o filme. Então, coloca lá o filme para ele assistir em inglês. Né? Vídeos em inglês. Jogos, né? Isso tudo viabiliza. É gamificação. Nós precisamos usar a tecnologia ao nosso favor. Né? Usar a tecnologia para aprendizagem. Isso é importante. E também eu quero falar que, por exemplo, no mestrado, toda a melhor informação em artigo está em inglês. Então, a gente precisa, se quer ampliar o conhecimento, a melhor informação toda, ela está em inglês, né? Então, é muito importante, desde criança, que eles se vayam conhecendo a língua para ter familiaridade com o que vocês falam e que não tenham essas dificuldades depois na área acadêmica também. Que maravilha, né? Eu tô amando aqui, viu, a presença de vocês. Ô, Vincent, você se prepara, hein? Você vai voltar, hein? O Vincent está assistindo de camarote ali, ó. Ô, Vincent. O Vincent é, olha, sensacional. A irmã falou uma coisa que eu estava esquecendo, em mandarim também, é? Já pensou? E o nosso professor de mandarim, o Cadu, um beijo para ele, viu? Foi um achado.
Viu? Porque quando a irmã falou assim, Fábio, vamos colocar mandarim. Eu falei, Jesus. Eu pensei, como é que eu vou achar um professor de mandarim? Né? E aí a gente começa. Aí eu falei para a Juliana, nossa professora, Juliana. Juliana, ela tem bastante informação. Eu falei, Juliana, conhece alguém de mandarim? Me indicou o Cadu. Juliana, a nossa professora Juliana, ela dá aula no sexto ano e dá aula no maternal e no jardim 1 e no bilíngue. Ela me indicou o Cadu. Aí o Cadu veio, nossa, eu fico muito feliz em ver as nossas crianças falando mandarim. E vai ser show. Então, ó, fica a dica. Filmes da Disney, qualquer que seja, que as crianças já assistiram muitas vezes, põe em inglês, aí põe em espanhol. Mandarim não sei se vai ter, mas tenta achar, tá bom? Tenta achar. Mas não só filme, música. Sim. Música é muito importante, ajuda muito. Eu já tive alunos que, sinceramente, ele ia para o curso, ele ia porque acho que ele gostava de ir. Porque o inglês do garoto, também tinha muitas meninas. E muitos meninos. Mas, assim, não precisava de professor. E como que aprendeu? Fazia o teste, já entrava nos níveis avançados. Música. Né? Filmes. Eu adoro música. Eu, quando estou no carro, sempre coloco música em espanhol. A Kiara sabe um monte de músicas em espanhol. Matias sabe um monte de música em espanhol. E agora vem mais a força do espanhol com português, com inglês. Mas as músicas já são mais outro caminho. Mas eu coloco as que eu gosto, que são mais tranquilas. E eles cantam todas as músicas em espanhol. Então, a música também, um vocabulário imenso. É muito bom. E, além de tudo, listening and pronunciation. Porque você vai escutar. Porque, às vezes, a gente escuta música e, por exemplo, sai cantando daquele jeito, né? In relation. Total. Sim. Mas, a partir do momento que você gosta da música, você já se encantou pela melodia, né? E aí você vai e pega a letra da música e você começa a cantar corretamente. E aí você vai se interessar pelo significado da música, né? E aí você não passa a ser uma palavra fora de um contexto. Então aquela palavra vai estar dentro de um contexto. É, até porque as letras das músicas, não é que nem está falando, eles têm outro contexto. Quando você, o Fábio me falou uma vez, quando você vai traduzir do inglês para o português, uma letra, não é você traduzir literalmente, é outro sentido. Então, aprende também a ver o sentido das palavras de outra forma. Exatamente. Então, agora vamos lá? Vamos ver um vídeo, então? Vamos lá. O vídeo da Pupagaia. Cuando abro los ojos, ante mi ventana se revela una ciudad mágica. Como si mis sueños la hubieran construido mientras dormía. Sus calles, vestidas de blanco. Entrelazan las voces de un pasado vibrante. Pleno de próceres y poetas. Y las de un futuro rebosante de esperanzas. En Popayán, la vida reverdece y se respira esa sensación maravillosa de ser colombiano. Popayán el aire se perfuma con olores de comidas exquisitas que funden la tradición y la variedad de nuestra ciudad y nuestro país. La riqueza de sus cocinas, de sus fogones ancestrales, es reconocida a nivel mundial.
convocando a sus mesas visitantes de los 5 continentes, que disfrutan los sabores, aromas y colores de su gastronomía excepcional. En las calles y parques se siente la placidez del paso de las horas. Aquí el tiempo transcurre suave como el viento, sin prisas, sin afanes. En sus esquinas, sus cafés, bajo sus aleros centenarios, los visitantes pueden conversar desprevenidamente mientras las estrellas brotan tras el atardecer. La sangre joven corre por las venas de Popayán. Sus voces y sueños son el coro de nuestro presente y del mañana. Se lo escucha en sus caminos, en sus montañas, en sus árboles gigantes que tocan el cielo, en sus paisajes bañados de verde, donde se respira un aire puro que reconforta el espíritu. De Popayán, me encantan sus tardes y noches bohemias, donde el arte y la inspiración brotan desde el corazón. Fundiendo en un abrazo a los propios y a los viajeros. Espiritualidad palpita en el corazón de Popayán. Esta ciudad es un lugar privilegiado para iluminar los rincones del alma. Es un balcón dorado para imaginar el cielo. Atardecer, ante mi ventana, aparece una ciudad bañada por el color púrpura de un firmamento eterno. Sus voces, su gente, su futuro, me hacen pensar que este es el sitio donde quiero vivir, donde quiero amar, donde quiero soñar. Aquí, mi voz es alegre. Mi voz es libre, porque toda mi alma cabe en Popayán. Popayán, más que una ciudad blanca. Olha só, quanta informação, quanta cultura, né?
É muito, viu? Deu vontade de conhecer Popayán. Popayán, você Popayán, viu? Popayán. Melhorou. Popayán, é? It's better. Você viu porque Popayán é Jerusalém de América, né? Olha. É show. Muito católica. Muito legal, muito legal. Olha, eu vou ler aqui algumas mensagens. Gisele Canário, nossa professora de ensino religioso. Kiara é um fenômeno. A Iliete, nossa orientadora. Nossos alunos são incríveis. Cristiano Romeiro está dando parabéns pela live. Muito rico em informações. Eu estou aprendendo muito. Obrigada. Com essa live, viu? É. Essa live aqui estou aprendendo demais. Menos espanhol. Olha. Ó. Como assim, Mônica? Precisa me ajudar, Alice. Eu ajudo. Cris Romero disse, ó, Fernanda arrasou nos vídeos. Aê, Fernanda. Parabéns, ficaram lindos. Irmã Selma diz, exatamente, Mônica, tirar proveito da internet, das novas tecnologias. Nós temos que colocar tudo isso a nosso favor, não é verdade? E olha só, aqui, Horácio, live sensacional, parabéns a todos envolvidos, está demais. Muita. Ó, Lidiane, parabéns, equipe, pela live. Quanto aprendizado. Nossa querida Lidiane Macedo. Então, você queria. Olha, eu estou com fome, né? Me deu até fome agora, depois dessa, né, desse vídeo. Fala um pouco da comida para a gente. Bom, Popayán, como eu falei, ao princípio é também foco gastronômico a nível mundial também. Mas as comidas típicas são derivadas do milho, do maíz. Então, temos aqui, aí, como vocês veem a foto, se chamam empanadas de pipián. Fala para mim, professor. Mas vocês estão empanadas de pipián. Empanadas de pipián. Isso. Foi bom? Mas eu te prometo, professor, que você não vai conseguir só comer uma. Tem que comer muitas, porque elas são muito gostosas. São deste porte, muito pequeninas. Você pega aí um pouquinho de pimenta, que você faz com pimenta de amendoim. É muito gostoso. E com batata, tem um pouquinho de carne, são muito, muito boas. Saudade dela, viu? Está com saudade das empanadas de pepino. Exatamente. Okay. E, bom, pode passar outra comida. Então, para esse mais grande, esse é o tamal. Fala para mim, tamal, professor. Tamal. De pepino. De pepino. Esse também, tamal de pepino. Não estava combinado isso não, viu, gente? Vocês estão me pondo numa saia justa. Olha, professor, que o mais curioso dessa embalagem de tamal de pipián é que ele está feito em folha de plátano, sabe? Ele amarra aí as senhoras que cozinham fervem ele e fica desse jeito. Então, quando você vai lá comer um tamal de pipián, você vai comer em uma folha de plátano. Que chique. É chique. Popayán, só Popayán, professor. Ai, meu Pode Deus seguir. Do céu. A irmã diz, Liz e Mônica, que cidade linda, amei. Visitemos Popayán. Bora, todos convidados lá. Que maravilha. Olha, graças, mas vocês não vão embora não, né? Não. Vocês vão ficar não. aqui. Vamos. Ó, agora nós vamos ver um vídeo de uma aluna nossa, da Larissa. Nossos alunos também estão aprendendo espanhol aqui no Colégio São Miguel Arcanjo. Quero ver. E aí, vocês voltam depois. Voltamos. Combinado? Combinado, então, professor. Tá bom, vamos lá. Vamos lá ver então o nosso vídeo da Larissa. Mi nombre es Larissa, tengo 11 años y puedo hablar inglés, portugués, español y estoy aprendiendo un poco de francés. Para mí, saber más de un idioma ayuda mucho en todas las áreas de tu vida, como negocios y carreras, porque hay algunas empresas que es obligatorio hablar más de un idioma, viajes de negocios o incluso viajes por diversión, estudios, universidades, intercambios. Para algunas personas esto es alcanzar una nueva meta. Todo esto está incluido en saber más de un idioma. Además de ayudar a mejorar sus habilidades
de aprendizagem. E aí que melhora a memória e exercita o cérebro. Também pode ajudar com a comunicação atual. Esse é tudo. Espero que les haya gustado e recuerden que um segundo idioma sempre é muito importante. Adiós, ou deveria dizer, bye! Como vocês podem perceber, eu não sou a Liz e o Vincent não é a Mônica. Com certeza. Com certeza. Ô, Vincent. Eu adoro o Vincent, cara. Ô, Vincent. Então, ó, conta pra gente, Vincent, que você tem um trabalho muito importante, né, Vincent? Você realiza esse trabalho há muitos anos. É verdade, Fábio. Não, realmente, eu sou diferente dos outros professores de high school, porque muitos deles vêm para ganhar a vida. Não, eu cheguei no Brasil realmente para ajudar, para servir. Até quando cheguei aqui, eu estava trabalhando junto com a Igreja Católica. Eu fui apresentado ao bispo da região Belém. E o bispo, naquela época, era Dom Luciano Mendes, que, ao meu ver, um dia vai virar santo na igreja. E na mesa dele estava escrito, como eu posso servir? Como eu posso servir? O bispo. Então, eu aprendi com isso. Como professor, eu acho que eu também estou lá para servir os alunos. Então, parte desse trabalho social, ultimamente, é ensinar inglês para os jovens da favela. Então, eu vou lá, isso é um trabalho voluntário, vou lá ensinar durante a semana, quando... um tempo lá, eu ensino eles o inglês básico. Acho que isso realmente é uma contribuição que acho que todo mundo tem que fazer, até nos Estados Unidos. Eles falam que esse trabalho voluntário é muito importante para entrar em algumas faculdades, se você tem um engajamento com uma comunidade. Que no Brasil é difícil, porque por causa do perigo para a pessoa sair. Então, realmente tem que ter um certo cuidado. Mas eu vim desenvolvendo esse trabalho para ajudar a vida da classe mais empobrecida da sociedade. É uma maneira que eu posso contribuir ensinando inglês. Tivemos um projeto lá na periferia que os jovens que aprenderam inglês, eles conseguiram um estágio junto com o banco americano, um banco internacional, JP Morgan. Todo ano eles iam levar umas 16 desses jovens para passar 6 meses trabalhando como tipo estagiários no banco JP Morgan. Então, eu ensinava eles a ter o mínimo de inglês, porque é um banco internacional, e isso ajudava eles na carreira. Que maravilha, Vincent. É muito legal isso daí. Nós temos a obra social, né? O colégio, ele oferece educação bilíngue para aproximadamente 80 crianças, né? São 3 jardins, Então, a gente precisa mesmo pensar, né? Vincent, eu quando eu morava em São Bernardo, minha mãe mora perto ali do bairro chamado Silvina, e tinha uma comunidade lá. Então, eu dei aula para crianças carentes lá também, Vincent. Sim. E isso que você falou é importante. Faz muito sentido. Às vezes é muito perigoso, né, você chegar lá no local para fazer esse trabalho. E
Parabéns, viu, Vincent? Isso daí... Agora estamos ajudando, por causa da pandemia, estamos ajudando eles com cestas básicas e outras coisas. Conseguimos uns projetos do exterior. Entregamos uns 10 mil cestas básicas para famílias realmente necessitadas. É uma outra maneira de ajudar, é ter gente com máscara. Eu não estou usando máscara para me proteger aqui, gente. Eu estou usando máscara porque eu na Irlanda isso é muito sério. Todo mundo tem que usar máscara. O presidente eleito dos Estados Unidos falou que a primeira exigência dele é que todos os americanos vão usar a máscara para 100 dias. 100 dias eles vão usar a máscara. Gente, porque a função da vida, da educação, é para proteger a vida, salvar a vida, até melhorar a vida de todo mundo, da sociedade. Maravilha, Vicente. Olha, aqui nós temos uma mensagem para a Larissa. Larissa, muito obrigado pelo seu vídeo. A Larissa, quando eu conversei com a Cibele, mãe da Larissa, falei, eu queria pedir para a Larissa fazer um vídeo em espanhol. Aí a Larissa falou, eu preferia fazer em inglês. E ela é muito boa em inglês também, sim, a Larissa. Sim. Mas é excelente em espanhol. E aqui, a irmã Selma, a Larissa é uma gracinha. A Juliana falou, saber o idioma é importante, mas essa desenvoltura dela, para poucos, parabéns. Oh, que maravilha, hein, Vincent? Larissa, que graça, a Eliette disse... A irmã disse aqui, Dom Luciano Mendes de Almeida foi e continua sendo uma referência para nós. Fez muito por nossa cidade e país. Vincent, olha quanta coisa boa, né? Tá certo, Fabio. Não é? Muita coisa boa. Verdade. Agora, Vincent, você sabia que a gente tem também uma outra língua aqui? Nós já falamos do inglês. Sim. Que mais, Vincent? Do espanhol. Está faltando? Está faltando o mandarim chinês. Que você fala também. Olha, fala não, mas Ni hao. Eu sei algumas palavras em algumas línguas que brinco com os alunos. Fabio, konnichiwa. Mas é japonês isso aí. Aí você tá falando minha língua. Japonês é comigo. Oh, my God. Aí já falei inglês, tá vendo? Mas quando a gente vai, é japonês, hein? Podemos partir para Buonasera. Eu aprendi umas palavras em mandarim, né? Ni hao. Sim. Lao shi. Lao shi é professor. Sim. Wa shi, Fabiao. Olha como tá bom. Cadu, orgulho de mim, né? Uaxi, Fabião, sabe o que eu falei? Eu sou o Fábio. Muito bom. Gostou? Muito bom, Fábio. O Rafael também teve aula de mandarim também. Foi uma aula lá. Não foi, Rafa? Rafael aprendeu também. Quer falar aqui, Rafa, alguma coisa? eu gostei de mandarim. Eu pensei que era muito mais difícil, mas é mais difícil mesmo. Eu não só pensei. A irmã Odete disse aqui, Vincent é um exemplo de pessoa. Obrigada por sua participação nessa live. A gente quer te agradecer demais, Vinícius. Obrigado, Vince, obrigado a gente... você. Obrigado pela oportunidade. Não, você, olha, sim. Quando a gente conversou, você falou, não, eu vou, enfim. A gente ficou muito feliz por poder contar com você aqui, viu? Então, vamos assistir? Então, está faltando o mandarim. Vocês sabem, pessoal, que nós temos aqui uma família... a mãe e o pai, a Judy e o William, que são os papais da Julie e do James, a família Wong. Então, nós vamos assistir. Eles gravaram com muito carinho um vídeo para nós. Lá, eles estão em Taiwan. E o James e a Julie estão lá também, mas eles assistem aula aqui no Colégio São Miguel Arcanjo online. Esse é um dos benefícios da aula remota, né? Vamos assistir então? Olá a todos, meu nome é Judy Hung, eu sou mãe de Jolie de primeiro ano e James de Jardim 2.
Eu nasci em Taiwan, um pequeno país de Ásia. Falo mandarim, taiwanês, inglês, espanhol e português. A razão de eu aprender tanto idioma é que meu pai é um empresário e acha que a língua é o principal fator para um negócio de sucesso. Nos anos 90, o inglês era o idioma que dominava o mundo para que você pudesse aprender as tecnologias mais avançadas, precisava do inglês. Foi por isso que o meu pai pediu para eu começar a aprender o inglês com 8 anos de idade. Devido ao fato de meu pai ter começado seu negócio no Paraguai, toda a nossa família se mudou para o Paraguai e eu comecei meu aprendizado do espanhol quando tinha 10 anos. Em 2020, comecei a aprender português quando me mudei para São Paulo. Tinha muita sorte de ter aprendido esses idiomas que quando era jovem, porque nos anos 2020, os idiomas que mais falam por população são mandarim, o espanhol e o inglês. Não tinha dificuldade em viajar pelo mundo. Sempre que estou viajando, posso usar os idiomas locais para me comunicar e aprender mais sobre a cultura e tecnologia dos mesmos. Na minha própria experiência, aprender uma língua estrangeira é muito difícil, especialmente para quem não usa essa língua no dia a dia. A prática do dia a dia é muito importante para o aprendizado de um idioma. Você tem que se colocar em um ambiente que envolva com o idioma que você está a aprender. Por exemplo, se você está aprendendo inglês, você precisa ouvir muitas músicas em inglês, 10 livros em inglês, assistir a filmes de inglês, televisão de inglês, notícias de inglês. A parte mais importante é tentar falar inglês com uma pessoa que fala inglês. Outra experiência pessoal que conheci muito importantes é começar a aprender outra língua estrangeira o mais jovem possível. Por quê? O futuro será mais fácil aprender outras línguas e quando jovem possuir boas memórias. Taiwan também se denomina República da China, mas a gente não é China, é Taiwan. E tem uma denominação portuguesa, Ilha Formosa. Taiwan é uma ilha no oeste do Oceano Pacífico e fica cerca de 160 km na China, costa sureste da China. Tem aproximadamente 395 km de comprimentos e 145 de largura no seu ponto mais largo. Taipei é a capital de Taiwan. Taiwan é um país com área de aproximadamente 36 mil quilômetros quadrados, que é menor que o estado de São Paulo, com aproximadamente 23 milhões de habitantes. O mandarim é o idioma principal que usamos nos negócios e na educação, falando pela grande maioria da população. O chinês tradicional é usado como sistema de escrita. 70% da população de Taiwan fala taiwanês, é um dialeto local. E aí, Vincent, gostou? Ah, eu pensei que tinha terminado. Não, Vincent. Não, ainda não. Ainda não. Ô, Vincent.
Que isso? Eu gostei muito, quero fazer um agradecimento muito especial. A gente vai ter a segunda parte do vídeo, porque eles fizeram um vídeo tão, tão bonito, tão carinhoso, né? Que a gente não pode deixar de mostrar a segunda parte. Porque eu conversei bastante com a Judy, e como o fuso horário lá é diferente, né, Vincent? Sim, sim. Então, são 12 horas, mais ou menos. Eu falava muito com a Judy no 11 horas da noite. Teve outro dia que era meia-noite, a gente estava conversando, porque lá era manhã, né? Para organizar a live, para, enfim, ela preparar esse material para a gente. E ela fez com muito carinho, com muito capricho. Muito obrigado. Da mesma forma que a Lisa, a Mônica fizeram com muito capricho os slides. Você, né, Vincent? Você, parceiro. Parça. Parça demais. Ó, e aí, a gente falou que os nossos alunos também estão aprendendo mandarim, não falamos? Falamos. Será que tá mesmo? Vamos ver um vídeo, então? Vamos ver um vídeo do nosso aluno. Que orgulho, hein? Matheus. Matheus começou a estudar aqui esse ano com a gente. Gostou, Vincent? Gostei. Você achou que você, como um expert do mandarim, o que você achou? Olha, eu acredito. Eu tenho fé. É isso aí, que Vincent. Ele está falando muito bem. Aí, que legal. Mateuzinho, muito obrigado, viu? Está falando bem. O professor Cadu falou que ele tá mandando bem. Nós temos muitos alunos que se identificaram bastante com a língua do mandarim, viu? Muito bacana. Olha só, comentários aqui. A Sandra Montini. It's very important to raise our children in an international environment. Do you agree with that? I agree totally. Yeah. Ok, é verdade, Sandra. Muito importante criar, educar as nossas crianças em um ambiente internacional. Isso facilita muito, viabiliza o desenvolvimento da educação bilíngue, né, Vin? Ninguém sabe o futuro, Fábio. É. Eu acho que nós temos que preparar nossos filhos para serem cidadãos do mundo mesmo. Né? Então, oferecer a eles a oportunidade de escolher onde estudar, onde trabalhar, sim, onde morar. Isso é o bem precioso que a gente pode deixar. Isso ninguém, sim, vai poder roubar dos nossos filhos. Educação, né? Certo. Conhecimento. Muito bem. Ó, a Juliana Campani mandou um coraçãozinho para o James Dioli. Um beijo, viu? Teacher loves you. We love you. A Eliette falou aqui, ó, fantástico, quanta cultura. Alessandra Simões, sensacional, parabéns. Ó, e a Judy, a Juliana Campani está falando que a Judy arrasou. Eu gostei muito da Judy falando português. Ela fala, você viu o quanto, sim, de língua que ela fala? Legal, muito bom. Irmã Selma, agradeço muito a Judy pela participação e partilha de suas experiências na China, Paraguai e Brasil, principalmente no seu processo de aquisição de outros idiomas. Ok. Ó, Thalita, mamãe do Matheus, muito orgulho do meu filho Matheus. Nós também. Ô, pessoal, então vamos assistir agora a segunda parte do vídeo da Judy? Muito bom. Vamos lá. Let's go. Aqui no Taiwan, a gente que tem diferente comparando com o Brasil, são os direitos de sociais cidadãos, especialmente do educação. Parte de educação, todas as crianças são obrigadas a ter 12 anos de escolaridade. Todos os alunos taiwaneses vão à escola
5 dias na semana, que é a segunda-feira até a sexta-feira, mas a escola começa na aula 7 horas de manhã, termina às 16h30 de tarde. A fim de aumentar as forças competitivas, o governo de Taiwan decidiu adicionar o inglês como segunda língua a partir de ensino fundamentais. Principalmente as crianças de Taiwan começaram a aprender inglês como segunda língua aos 4 anos de idade. As crianças têm uma hora de aula de inglês todos os dias desde primeiros anos. Todos os cidadãos taiwaneses têm seguros sociais e saúde sociais desde os nascimentos. A Taiwan tem os melhores serviços de saúde do mundo. Com esta pandemia de Covid-19, Taiwan mantém zero infecções local de Covid-19 desde abril. Todos os pacientes com Covid-19 são totalmente controlados e ficam em quarentena no hospital até a cura, sem custo ao paciente. Durante esta pandemia, todas as atividades econômicas diárias e as escolares são normais em Taiwan, porque não há infecção de casos de Covid-19 em Taiwan. A escola está aberta, continuando sem fechá-los. E por isso que decidimos trazer Jolie e James de volta para Taiwan para ter um período escolar. Taiwan, parte de tecnologias, Taiwan produz a maioria de produtos de tecnologia avançada do mundo. A maior parte dos transistores de chip do mundo são fabricados em Taiwan. Os processadores e câmeras mais sofisticados da Apple, iPhone, iPad, MacBook e os notebooks são fabricados em Taiwan. Algumas marcas famosas são taiwanesas, como Asus, Acer, D-Link, AMD, Nvidia e várias marcas que estão aqui. Meus filhos, Jolie e James, nasceram em São Paulo. Estão estudando português e inglês no Colégio Samia e mandarim no Colégio San Confusão do São Paulo. A razão de deixá-los estudar tantas línguas no início de infância é porque sabíamos que os desenvolvimentos das sinapses de cérebro humano, as conexões, as comunicações entre os neurônios, especialmente a parte de linguagens, começar a se desenvolver desde o bebê antes de o pico até os 12 anos de idade. Além disso, fala vários idiomas, os tornados mais competitivos e aumenta sua capacidade de adaptação em diferentes ambientes e culturas. Como pais, tentamos criar o máximo possível de ambientes de aprendizagem de línguas para eles. Por exemplo, falamos mandarim em casa, eles vão para examinar a escola local de português com educação bilíngue, e quando viajamos para o país no verão, colocamos eles na escola local de espanhol. A razão pela qual mantemos o mandarim em casa não apenas porque é nossa língua materna, mas é a língua mais difícil de aprender e também a língua nativa mais falada no mundo. O mais importante é que, com o grande crescimento de população e da demanda econômica na China,
Acho que o mandarim seria a língua mais usada na próxima década. Pode ser muito trabalhoso para eles agora, mas eles se sentirão úteis no futuro, como eu me sinto agora. Sou muito grata a meus pais por me deixarem aprender tantas línguas quando eu era jovem. Obrigada por dar a oportunidade de compartilhar minha experiência com você. Tchau! Sensacional, né, gente? Sensacional. Muito. Eu fiquei encantado com o vídeo, quando ela me enviou o vídeo. Eu não sabia o que fazer para agradecer tanta dedicação. Você viu o cuidado, o capricho. Judy, William, Jolie and James, thanks a lot. Thanks a lot. Olha, hoje também é um dia especial, porque é aniversário da nossa querida Jussi. A Jussi, aniversário da Jussi hoje. A gente poderia tentar cantar parabéns aqui em 3 idiomas. Em 4, talvez, né? Não. 4? Não? 2? Não canto. Ah, não canto parabéns? Mas não, nem canto. O parabéns, Vincent. Não canto. Ah, não? Nem o parabéns, Vincent. Só o happy birthday. Então, vamos lá. Vamos cantar, então, em 4 idiomas. Em espanhol? Em espanhol. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños, Judy? Cumpleaños a ti. Feliz. Eu só vou na linguagem aqui, ó. Enrolation total. Agora em inglês, vamos lá. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Juicy. Happy birthday to you. Ah, o Vincent cantou também. Agora, em português. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Aí que eu tava vendo as mensagens, Mônica. Agora em mandarim, né? Em mandarim... Fica para a próxima, tá, Jussi? A gente precisa fazer o curso ainda. Fica para a próxima. Olha, muito obrigado de coração. Aqui, ó. Ai, a Thalita está falando que tem muito orgulho do Matheus. Nossa professora Fernanda também, que nos ajudou aí nessa reta final. Deu aula para o James, para a Jolie. Fernanda Kalini. James and Jolie are excellent students. Eles são realmente excelentes. Como eu disse no início, né, todos os nossos alunos aqui são maravilhosos, excelentes. Nós amamos muito os nossos alunos. Estamos com muita saudade de vocês. A gente não vê a hora de vocês retornarem para o colégio. Para matar um pouquinho a saudade, vai ter o drive-thru de Natal, sábado. Então, a gente vai poder matar um pouquinho a saudade. Lembrando que amanhã também vai ter uma live, não é verdade, gente? Tem uma live amanhã especial de Natal, muito legal. São Miguel aqui, ó. Vincent, fala aí, Vincent. Fala aí o que é o São Miguel. Orgulho de pertencer, né, Vincent? Exatamente. É orgulho, Vincent. Todo dia tem novidade. Não é? É. Eu, Vincent, grande Vincent. Ó, eu queria fazer um agradecimento muito especial também à Cristiane Romeiro. Né? A Cristiane Romeiro trabalhou muito para essa live acontecer também, nos ajudou demais. Fez um roteiro legal, ó, Cristiane, ó, obrigado de coração, Cris, muito obrigado, sensacional. E aqui, ó, a irmã diz, 12 anos obrigatórios de ensino, das 7 às 14, serviço de saúde gratuito, como não ser um centro tecnológico mundial. Taiwan, obrigada, Judy. É. Olha aqui, também nós temos aqui a Eliette. Excellent, Judy. Excelente, Judy. Beijos para James e Jolie. A irmã Selma está mandando beijos. James e a Jolie estão assistindo lá, hein? Parabéns, Luciane. Deus te abençoe e guarde. Ah, Eliette. Parabéns ao Vincent Liz e para a querida Mônica. Quantas informações de aprendizagem. Happy birthday, Ricardo Piva. Ludmila. Thank you. All right, all right. E agora,
nós vamos ver um vídeo para a gente entender um pouquinho do que os nossos alunos estão vivenciando, o que eles estão produzindo nas aulas do programa Bilingue. E aí a gente pode realmente perceber que os alunos, quando eles entram aqui no maternal, eles estão sendo submetidos a essas situações, ao convívio com a língua, né? E toda essa questão de viabilizar o uso não só da gramática, de frases, mas contextualizado, né? Porque aí vai fazer sentido para eles. Fazer de uma forma contextualizada. Vamos assistir o vídeo? Vamos lá, gente? Vamos lá. Vamos lá, então. Hello, kids! I am David. Although we cannot go to school, we have fun here at the American Kids. Hello, my name is Beatrice. Today I'm wearing a gray t-shirt, blue pants, white socks, and black shoes. Bye bye. Wash your hands. Pay attention, boys and girls. Remember, wash your hands. Bye bye. Samir Kids, my name is João Paulo Piva, and I have a message from the bottom of my heart. Sensor to shell with the seashell. That's all the seashells by the seashore. Yeah. Hi, teacher. I am Sofia Do, and my favorite Olympic sport is rhythm gymnastics. We use a lot of equipment in this sport. One of them is the rainbow. My favorite Olympic sport is skateboarding. Hello, my name is Rafaela Sardinha Park. I am from Fort Irby. Today I will show you my favorite burger ingredients. Collect the coins, the lives, right? Every time collecting the coin. And I hope you like the video. Olha, eu amei. Vocês gostaram? Ai, amei. Fofos demais. Ah, lindos. Eu queria comentar aqui. A gente começou com o Davi fazendo um vídeo, né, para o programa Samiar Kids, que a gente fez propositalmente o convite para um quadro que a gente chama de Messages from the Bottom of the Heart, que é para a criança realmente fazer com intencionalidade um vídeo. Então, ele já sabe, eu vou fazer um vídeo, vou mandar uma mensagem para os meus amiguinhos, né? E aí nós tivemos depois a Bia, né, falando sobre... Isso daí serviu como avaliação, ela descrevendo o que ela estava vestindo. A Valentina, ela fez um vídeo que foi no início da campanha para lavar as mãos do Covid, que a gente convidou as crianças a gravarem também. A Enia, que veio em seguida, ela é uma aluna da obra social. E eu conversando com a Alessandra, falou que ela tem uma história muito assim, sofrida.
E o inglês tem ajudado bastante a Enya. O João Piva, né, João Paulo, ele é americano, como vocês podem ver. E aí nós tivemos um projetinho do Pokémon Card. Brincadeira, João Paulo não é americano, viu? Flávia, eu sei que ele não é americano. Nós tivemos um projetinho do Pokémon Card, que foi realizado no terceiro ano, professora Aline. E também tivemos aqui um outro desafio que a gente lançou, que foi o Tongue Twister, que foi o Nicolas e a Neiva que participaram, a mamãe participou para ajudar, a Sofia também fez sobre os esportes olímpicos, junto com o Pedro May, foram atividades. A Rafa fez sobre o Dia Internacional do Hambúrguer, então eles tinham que gravar um vídeo falando dos ingredientes. E o vídeo que vocês viram aí, a Ana Laura, foi um projeto do sétimo ano, a professora Tatiane. Eles criaram um game de uma plataforma do nada. Eles fizeram um projeto, escreveram um projeto, e aí tinha que escrever todas as fases, os obstáculos, como jogar. E aí criaram o videogame, como vocês puderam ver, aí fizeram a apresentação do jogo. E agora o próximo passo eles vão apresentar futuramente para as outras turmas. Que seria mais ou menos como se você tivesse... Que idades? Que eles são? Estão no sétimo ano, esse do videogame. Como se eles estivessem apresentando um videogame, um produto para uma empresa comprar. De repente, sei lá, quem sabe, a Nintendo, né? Who knows? Maybe. E aí a gente pegou um projeto do professor Horácio, ensino médio, onde ele fez o convite para os alunos fazerem Padlets. Então, a gente pode perceber que eu tenho muito orgulho dos nossos professores. Assim, a gente vê o trabalho que eles realizam todos os dias. Eu sempre digo que quem faz a mágica acontecer são os professores, né? É eles que estão lá com os alunos. E aí a demonstração de carinho dos alunos pelos professores... Como eu falei do Vincent, como eu falei do Horácio, a gente vê a demonstração pelas professoras do programa bilíngue e pelas professoras do regular, por todos os professores, e o carinho que os nossos alunos do São Miguel Arcanjo têm, por todos, não só professores, funcionários, todos os funcionários, o respeito. Isso, eu já trabalhei em outros colégios, a gente sabe que às vezes as coisas não são assim, mas quando eu cheguei ao Colégio São Miguel Arcanjo, eu me encantei. E para mim é um orgulho muito grande fazer parte da família. Vamos lá. Acabando aqui, que a gente começa a lembrar das coisas, né, pessoal? E a gente Mas realmente vocês se superaram muito nessa etapa, nesse ano. O que o colégio fez, o que os professores fizeram foi assim, exemplar. O esforço, a dedicação, como vocês conseguiram fazer do nada, de uma coisa que caiu do nada, vocês criaram um mundo maravilhoso. O colégio está de parabéns, eu amo o colégio de paixão, sempre trataram super bem minhas crianças, sempre fui super bem tratada, super bem acolhida, então, realmente, o colégio está super de parabéns, eu amo de paixão, é verdade. Vamos... Tenho que falar. Obrigado. Deu tempo de eu respirar. A Raquel está falando, parabéns, live incrível. Horácio diz, Cris, competência demais. Juliana morreu com o vídeo do Davi, né, Juliana? É um orgulho. Da mesma forma que você morreu pelo vídeo da Kiara, tenho certeza, da mesma forma que as mamães morreram pelos vídeos de todos que apareceram agora, que coisa mais linda. Valéria. Nossa querida Valéria, parabéns pela live sensacional. Nossos alunos são maravilhosos. A Eliette disse. A irmã Selma, as nossas crianças são maravilhosas. Tatiane, nossa querida professora, our students rock. Isso é verdade. Saudade das nossas crianças. Saudade, saudade demais. Alessandra, quanta riqueza. Irmã Selma, o potencial das famílias, alunos e professores... Enfim, de toda a comunidade educativa é maravilhoso. Deus provê e proverá sempre. E a Flávia, obrigado por tudo, por todo o apoio aos alunos do colégio. Sou São Miguel, com todo orgulho. Obrigada, Mônica, por suas palavras.
Olha, agora chegou a hora de... Eu vou falar igual a nossa minha kids. Now it's time to say goodbye. Bye. Muito obrigada. Não, mas vocês podem se despedir, mandar beijo pro papai, pra mamãe. Aqui não é o programa da Xuxa, mas manda beijo. Não, eu já falei. Já falou. Beijo pra todo mundo. Eu fico muito grata pelo convite. Fiquei muito feliz vendo tuas crianças expressando-se em diferentes idiomas. Parabéns pelo colégio. Demais, alto nível, nunca vi. E obrigada por me ouvir. Estão todos convidados lá na minha cidade. Quem quiser estudar espanhol também me escreve, que a gente dá um jeito para aprender, tá? Obrigada por tudo. Beijo a todos. E como fala em espanhol, Moni, mami, estou triunfando. Ah, estou triunfando é o quê? Sempre. Uma piada. É uma piada, né? Cheguei, na... vai. Conquistei. Né? Assim. It's like Entendeu, Vincent? I got it. Em português seria tipo assim. Consegui. Cheguei. Só que é assim, professor. Cada vez que colombiano vê uma câmera, né? Seja do jornal, ele fica atrás e, mãe, tô triunfando. Entendeu? É tipo assim, o... Então, eu tô... É o Robert, né? Que ficava parecendo... É isso, então, mãe, eu tô triunfando aqui no Brasil, no Colégio Samiar. Vincent. Agora, Fabi, eu acho que dá para entender o charme da Shakira. Adorei, Vincent. Ela canta bem, né, Vincent? Canta bem. Eu gosto da Shakira. No vídeo, no início, passou em irlandês o Feliz Natal, que é Nolig Sona Ditch. Ok? So, Happy Christmas. And my wish for everyone is that we all, todos nós, temos 2021 melhor. Com saúde e com tudo mais. Obrigado, amém. Amém. Antes de eu me despedir, eu vou ler as últimas mensagens aqui. gratidão e muito orgulho de fazer parte da família Samiara, Thalita. A Flávia diz, eu tenho orgulho do meu filho ser São Miguel e me dar tanto orgulho assim. Obrigada, primeiro a Deus. Juliana, obrigada, foi sensacional, parabéns. Horácio, que maravilha, gente, parabéns, sensacional. E é isso. Eu gostaria de agradecer demais, a participação de vocês. Vocês vieram aqui, abrilhantaram, enriqueceram de informações. Eu tenho certeza que ficamos com vontade de conhecer, né? Que bom. Eu fiquei com vontade de conhecer. Conhecer mais. Faltou Bucaramanga, Medellín, Bogotá. Tem muito lugar para conhecer na Colômbia. Eu quero então conhecer. Então é mais fácil você aprender já o espanhol. Então, é isso. Não é? E fiquei com vontade de conhecer a Irlanda. Fiquei com vontade de conhecer Taiwan. Eu fiquei com vontade. Então, agradecer demais, viu, Mônica? Muito obrigado. Um prazer. Vocês são sensacionais. Alice, muito obrigado de coração. Toda a partilha, foi muito rico. Vincent é... Obrigado, Fábio. Mora no coração. Muito obrigado, viu, Vincent? Parabéns pelo seu trabalho, Fábio. Eu trabalho na internacionalização do São Miguel, você está fazendo um trabalho excelente. Obrigado, Vincent. Eu sempre costumo dizer que quando nós fazemos, nós somos abençoados por poder fazer o que amamos, né? Quando a gente faz o que ama, a gente faz com felicidade, com alegria. E eu acho que, logicamente, que o cansaço vem. Mas, por estar tão feliz, a gente nem se sente cansado, né? Sim. Não é verdade? Não é uma obrigação, né? Você não está lá fazendo porque é obrigado. Então, eu sou beneficiado e eu sou abençoado por poder fazer. Nós somos, né, Vincent? Trabalhar com educação. Tenho certeza que você também ama o que você faz. A Alice também. Então, eu acho que esse é o grande segredo. A gente conseguir trabalhar com o que amamos e dar a oportunidade para os nossos filhos escolher também fazer o que eles amam. E eles vão conseguir isso através de educação, né? É verdade. Através da educação, eles vão conseguir escolher, poder escolher
trabalha com o que amam e não fazer por obrigação, porque aí eles vão ser mais felizes. Trabalhar com o que ama. Sim. Eu tenho certeza disso. Irmã Selma diz, mais uma vez, gratidão aos convidados, parabéns pela linda live, grande abraço, amigo e fraterno, que Deus abençoe com saúde e paz. E o professor Maurício Deferte, parabéns pela live, muito bom. E então, agora nós vamos falar um tchau, muito... Muito tchau. Muito o quê? Muito abençoado. Muito abençoado. Muito abençoado, porque está chegando o Natal. Sim. Né? É. Natal é uma data muito especial, nascimento de Cristo. Drive-thru de Natal, sábado. Agradecer a todas as famílias, os nossos alunos, pela parceria. A gente sabe que não conseguiríamos nada sem a parceria das famílias. Vocês tiveram que, além das obrigações de casa, gerenciar o trabalho de vocês, vocês precisaram direcionar tempo para ajudar as crianças, acompanhar o estudo das crianças. E isso daí foi, assim, de importância muito grande. Então, muito obrigado a todas as famílias. Um beijo para o pessoal aqui da técnica. O Alisson aqui está mandando um abraço para todo mundo. Rafael, o Lucas, equipe maravilhosa. Um beijo para todos os funcionários do Colégio São Miguel Arcanjo. Gratidão a todos, aos nossos professores, todos. E agradecer demais, demais, demais aos nossos queridos alunos. Não é verdade? É isso mesmo. Sim. Tchau, obrigada. Tchau, obrigada. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Gracias.